Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. O meu nome é Silvio, eu sou especialista entre os animais. Se for possível, já nos ajude se inscrevendo aqui no nosso canal, que estamos apenas começando e isso nos ajudará a trazer sempre as novidades dos animais. Então vamos lá. Hoje vamos falar sobre os cavalos. Os cavalos é uns animais mamíferos de porte médio. Os cavalos, eles também fazem parte dos grupos equinos, do mesmo dos pôneis, burro e também das zebras. Os cavalos, eles convivem com os seres humanos há mais de 5.000 anos e também são uns animais domesticados. Eles podem fazer parte do trabalho com os animais e também para o esporte. Os cavalos, eles podem ser encontrados em maiores partes do mundo, exceto em lugares muito frios. Os cavalos, eles podem viver em média de 20 a 35 anos. Eles são uns animais velozes. O peso de um cavalo varia muito, de 300 a 500 kg. A altura de um cavalo normal, em média de 1,5 m de altura. A velocidade de um cavalo pode chegar até 50 a 65 km por hora, assim sendo um cavalo puro sangue ou um cavalo bem treinado. As fêmeas dos cavalos são chamadas de égua. A gestação de uma égua dura 11 meses para dar o nascimento aos potros. Os potros já podem ficar de pé após o nascimento a 2 horas após o parto. Existe espécie de cavalo selvagem. Eles ficam na Ásia e também na Europa. Estima que tem mais de 100 raças de cavalos por todo o mundo.